mentiu descaradamente, ocultou informações, disfarçou etc etc etc. Mas Fujão esse é o primeiro. O senhor Marconi Albernais, que deveria ter prestado depoimento hoje, se pirulitou, mas a CPI pediu condução coercitiva e apreensão do passaporte dele. Esse lobista, Marcone Albernais, que não apareceu para para depor é, ajudou o Renan Bolsonaro, o filho 04, aquele que tem um cabelinho, um bigodinho, parece o mini Mira, a abrir uma empresa, tá? Abrir uma empresa, tá? Então, conseqüentemente, tentar tá tudo ali, tudo tem a ver.